Vira de costa, vira de costa. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Vira de costa. Joguei dentro. Joguei dentro. Calma aí, hein, velho. A gente vai descobrir. Tira pra cá. Tira a mão da cabeça, posso pra trás. Olha pra cá, por que tu correu? Corri não, filho. Calma, a gente viu, hein, você correu. Não, não, eu só tava pintando meu cabelo só. Não tira o que tem. Eu vou pra praia, eu trabalho com minha mão. No bolso é um isqueiro, você tem no bolso, é? Olha. No bolso é um isqueiro, você tem no bolso? Tá isqueiro e no cigarro. Tira aí, bota o pano pra fora. Um negócio de cigarro só. Tira o pano no bolso pra fora. Dinheiro. Tira tudo, tira tudo. Tira tudo. O bolso traz. Trabalhando com minha mãe. Eu vi tipo um de camisa branca. Tire tudo do bolso. Não tem mais nada não. Vou pra praga. Só por uma gola. Aquilo branco ali é o quê? Nada não, é só papel. Não joguei nada não, só vou pra praga. Então o pessoal tá indo do carro ali, quando eu vi a tudo, que eu vou pra cá. Não, tá ali também. Aqui é o quê? Deixa eu ver aqui. Aqui é só o número da minha irmã. Pera aí, calma, quero olhar. É só o número da minha irmã, da minha duas irmãs. É o mesmo número. Qual a tua palavra que respondeu? Oi? Qual a tua palavra que já respondeu? Eu não devo nada, senhor. Devo nada. Pega. Qual é o teu nome completo? Já foi preso já? Sim. Ei, fala a verdade. Não, sim, eu vou. Mentira! Fala devagar. Você sabe falar devagar? Você sabe escrever? Sei não, sou analfabeto. Qual o nome da tua mãe? Bom dia. De quê? Eu não sei não, sou analfabeto, senhor. Sou analfabeto pai e mãe. Analfabeto, não sabe o nome da mãe? Sou não, senhor. Diga a verdade, porque a gente tem recurso para descobrir, rapaz. Sim, senhor, eu tô devendo então, não, só para fazer trabalho com minha mãe, só pegar o Uber agora. Pegar o Uber? Sim, é, minha irmã acabou de ir para me mandar o Uber ali agora, para me trabalhar só. Assim. Cadê o Uber? Minha irmã mora ali, ó. Minha irmã mora no final da rua ali. Ó. É até estranho essa. Acende o cigarro não, guarda o cigarro. Depois tu acende. Cleio, olha pra mim aqui. Deixa eu tirar uma foto sua aqui. Responde ou não? Não, senhor. Tô mentindo pro senhor, não, senhor. Não, tô mentindo, senhor. Mentira! Peraí, peraí. Ela me conhece. Eu faço desde pequeno. Fale baixo, eu vou falar com ela aqui. Senhora? Senhora? A senhora conhece ele? Conheço.
conheço. Como é o nome dele? Eu não sei dizer o nome dele direito. A senhora chama ele por quê? Por qual nome? Ele tem um apelido. Qual é o apelido dele? O apelido, eu nem gosto desse. Qual é? Nome. Qual é? Pra ver se você tá mentindo, diga aí pra ver se é. Ele disse que é apelido, senhor. Não, o nome dele, qual é? Olha, ela não sabe nem teu nome. Ela me conhece desde pequeno, senhor, mas ela não sabe meu nome. Você mas... tá, você colocou a senhora aí ela me, no ela, meio do seu, das suas broncas. Olha, ela não é sua avó de coisa nenhuma. Você responde as suas broncas. Sim, senhor. Você não bota ninguém no para responder suas broncas não, viu? Ela não sabe nem quem é você. Que é isso, todo mundo me conhece, ela me conhece sim, senhor. Você chama ela de vó? Eu conheço ela com minha avó, para perguntar, ela me conhece picante, senhor. Ela não sabe nem quem tu é. Sabe nem quem tu é, ele botou ela no meio, ela, é. A senhorinha tá com medo ali de dizer. É. Como é, tá mentindo esse cara, tá falando? Não, pode puxar meu nome, é... Você é na casa da minha irmã, me mora bem, senhor. Eu tô achando estranho essa conversa. Aqui tem... Vera por roubo, sabe? Se quiser, perguntar, minha irmã mora no final da rua, você tô mentindo não, senhor. Até que o senhor tô mentindo. Calma, meu amigo. O certo é que você tá com documento. É porque eu vou pra praia, se eu trabalho na praia do doutor, eu já pedi meu documento na praia. Tá, minha mãe. Não vou mentir não, você pode puxar de... Você não tá mentindo, meu nome é esse. Eu vi pra mamãe morta, tem que ter assim, senhor. Como é o nome da tua mãe? Eu não sei não, eu sou na família. Mas você disse, nome, dois nomes aí. Não, sabe o nome da tua é só... mãe. Vai ter cheio de familiar, né, aqui? A minha tia, eu não sei. Fale baixo. A senhora conhece ele? Conheço ele. Ei, como é o nome dele? Peraí! Desculpa. Como é o nome dele completo? De quê? Eu não sei. Ah, seu nome é T, é? Não, ele tá dizendo mesmo. O nome dele é T, peraí que eu vou agora baixar. A senhora tem documento dele aí, tem? Na casa dele? Rapaz, tu gosta de se intrometer, né, meu irmão? Eu tô falando com ela aqui. Ele tá com a irmã dele. Tá lá. Eu tô com a moçura de camarão. O documento dele? Vai buscar o documento dele, vai. Pronto, vai, por favor. Vale, por favor. Diga a ela pra não ficar nervosa. Diga a ela. Vai buscar o documento. Você tem problema em ficar calado, né? Quando eu fico calado, quando eu fico calado, fico calado. Ferreado é ferreado demais. Qual o problema? Nada, senhor. Tudo isso tá acontecendo, sabe por quê? Porque você tá sem documento. A culpa é sua. É porque eu vou pra praia trabalhar, senhor. Quando for o documento, vai ser liberado só quando a gente chegar o documento agora. Guarda o cigarro, tô vendo ela, você acendeu o cigarro. Guardar o cigarro. Oxi, quer mais não, é? É bom mesmo que eu não queira, faz mal à saúde isso aí. Nervoso, né, você? Tu trabalha com quem na praia? Tava vendendo o outro, minha mãe. É. Vendendo ula? Caipirosca. Tá onde ali? Na praia, na orla. Ula-ula, né? Minha irmã trabalha com ula-ula. Quanto é um ula-ula? Depende. A parte de 10 mil. O mais barato? R$20. R$20 um ula-ula? É sem álcool e com álcool. Já que o álcool é 30, sem álcool é 20. Com álcool e sem álcool, não é um abacaxi? É, deve ser muito bom o ula-ula, né? E de vocês? Todo mundo na praia, esse ponto aí, essa parte. Todo mundo vindo do mar que sobe.
Pelo preço só. Pelo preço só, porque se baixar pra 7, aí vai bagunçar lá na frente. Se baixar pra 10, vai bagunçar lá na frente, assim. Aí faz tudo, se combina, tudo vai bagunçar. Pronto, aquele do tudo. Cadê? É muito longe esse documento pra chegar? Vai lá nessa rua aí. Demora essa? Olha ali. O mais estranho foi a tua carreira que tu correu. Mais estranho. Tu pediu pra ser abordado. Mais estranho foi a tua carreira que tu deu. Só corre quem tá com medo. Quem pede é o cliente. Quem é nosso cliente? O suspeito. É, pô. Quem botou como suspeito? É, desculpa. Eu acho que você tava com alguma coisa errada, que a gente não tava conseguiu não, achar. Olha aí, o bolo olha tudo aí. Não tá nada não. Tá, não. Né? Meter com o céu, tava com um pouquinho de maconha? Tava não, você tivesse um pouco achado aí. Né? Não, não é obrigado a achar não. Passa a chinela aí. Pode passar a chinela. Volta pra cá. Será que a Vettel não tá bem em cima não, que ele jogou, hein? Acha? Eu, como? Não tem documento dele não. Tem não. Eu tô achando que era foragido mesmo. Não, não tem violência. Ó, Oscar, ele correu, não tinha nada, aí não tem documento, não sabe o nome da mãe. Cadê o documento? Um dia foi buscar minha irmã. Puxa, me deu. É por causa que tá dentro da casa dele. É porque ele não tá com minha mãe foi trabalhar. Eu vou pra fora agora trabalhar com minha mãe. Minha mãe tá trabalhando. Eu vou descer agora pra ir pra lá. Só você tá remando com a maré. Aí você tá, ainda tá parado, é isso? Aí foi o quê? Deixa eu ver assim. Ah, tô só assim, né? Bom, então, pô. Teu crime foi o quê? Teu crime? 157? Um assalto. No dia você assaltou o quê? Vítima normal. Não, mas um objeto. Você roubou o quê? Celular só. Só foi um celular, né? Ele tava com 38, era um real? Era um simulacro. Era um simulacro, né? Aí foi quando? Foi quando o ano? Foi em 2018. É, a chance dele estar foragido é grande, viu, comando? Vamos largar o osso, não, que só tem que... Vou tirar uma foto dele aqui e mandar pra Zezinho ali.
indo pra cá. Tô indo bem direitinho. O nome da bandeira é minha pra aqui, ó. Já vai ser gritado. Peraí, eu tiro dela. Uma com dois. Acho que deu mandado chegando na mão esse gato. Vamos pra trás, tá preso, mas é de prisão. Olha o papelzinho aí, com o telefone. Você dá só minha posse? Quê? Pode, claro. É o telefone dele. Vai, pronto, vai agora. Não, ele não vai pra Zalália, vai descar. Vai pra Zalália? Não, vai pra Zalália. Não, não, vai de Zalália. Zalália é dele. É. Vai andar descalço lá? Ela vai atrás de você. Passa o chinelo aí. Calça. Agora? Vai. Pessoal, obrigado, viu? Pela compreensão, viu? Pela ajuda aí. Tá devendo. É até melhor, porque agora ele paga o que deve. Aí fica tranquilo. Melhor pagar logo o que deve. Tomara que ele aprenda essa vez. Isso. Pagando, agora diz, pagando, ficando sem livro, fica mais tranquilo. Boa. Vamos nessa rua aqui, é qual? Ele tem dois mandatos. Dois mandados. Ela... Aquele que ele. Ele correu mesmo, tava devendo mesmo. Correu porque tava devendo. Tava estranho demais. Tava muito estranho a conversa dele. Não valia a pena saltar, liberar ele não. Tem dois mandados, bicho, pra cumprir. Hã? Dois. Espera, só um momento. Quer ver muitos mais vídeos novos no canal? Então ajuda o Guerreiros do RN a crescer. Vai aí embaixo, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilha nossos vídeos. Já apareceu o colo, lá vem o carro. Já tá lasado, com os arras, tá ligado. Abordei, tem a droga, prisão. Embraguei enrolando toda a porra, na mesma hora. Que fala? Ah, é. Ele disse, eu não disse, eu disse, é, meu irmão, é. Viu, você patrulha que só te chega, meu irmão. Não acha nada. Vai só eu. Apareceu aí ou tá dentro da água? Eu desço todo jeito. Bota pra frente, ó. Peraí. Tem uma
geladeira. Ligado. Isso até no fogo. Só tá na caveira, pô, é um dia. É ok. Vamos pra trás. Se você vir roubar aqui, eu vou o quê? Você é ei, se afaste. Aqui. Se afaste. Viu? Você rouba, se eu não estiver aqui, você vir roubar. Se afaste. Vamos pra trás. Eu vou aqui, viu? Ei. Compadre, eu tô aqui. Com faca. Eu quero agora é um safado, tá ruim. E roubar as pessoas. Vocês vão querer me escutar por bem ou quer que eu faça vocês me escutar? Cadê a faca? Porque o cara que passou ali disse que você tava com a faca. Cadê a faca? Eu tava com muita cachaça. Não quero fazer a matéria da minha mulher com o tripo. Ah, ela tava com a faca. Esse safado aí. Quem disse foi ele, não. Foi ele. Tá destravado aqui, pô. Aí é o seguinte, aí ele passou, aí ele fica roubando. Não dá bola de roubar. Fica aí. Cachaça. Fique aí. Algema aqui, boy. Algema aí. Algema aí. Eu não devo nada não, senhor. Ele quer denunciar. Vai pra delegacia. Vai denunciar? Vou lá. Ele lhe agrediu você, foi? Poxa, ele deu em mim com a faca. Seu nariz tá quebrado. É que ele deu em mim com a faca branca. Não me entende? Aqui, ó. Roupa, eu sou obrigado a ser preso, né? Certo. Ele roubou o que é seu? Senhor, ele é com o irmão da mãe da princesa. Não, ele roubou o que é seu. O senhor não foi roubando, não foi indo nada. Esse bicho aí é acostumado roubado, era um viado, tava aqui, gosta de roubar o povo. Já porque nada, querido. Senhor. Ei, você agrediu ele? Você agrediu ele? Claro que ele rouba aqui. Eu vou acostumar a roubar aqui onde eu moro, né? Precisa ver, ó. Você vai pra delegacia? Eu vou fazer o B.O. Fazer o B.O. contra ele? Na hora. Não. Você vai ver. Oi, espera aí que a gente vai fazer o... A gente conduz você, beleza? Pra delegacia, a gente faz o procedimento. Ele tá aqui, ó. Eu tenho um prova. Aí qual foi o motivo? Ele botou bem. Ele botou tirar gosto. Veio com a faca branca, com o cabo branco. Ei, vem cá. É pior. Tu conhece ele há muito tempo? Ele é foragido. Ele é foragido? Ele paga pensão. Tu é foragido? Vai pagar pensão. Não chega em minha polícia, meu decado, qualquer coisa. Tu já foi preso? Tu já foi preso? Já, Maria da Penha. Tô limpando, tô tudo limpo. Qual a justiça? Mas assalto, tráfico, essas coisas não. Que meu senhor? Ele vai guardar. Os decados. Ei, senhor. Senhor. Aguarda aí, beleza? Fica ali, ó. Senta na cadeira aí, ó. Aguarda um pouquinho. Puxa aí. Quer ler uma babosa? Essa faca aí não é minha não, meu senhor. Levanta. Essa faca é de quem? Levanta. Essa faca é de quem? Eu vou querer entender que essa faca é do Prado. Ela é do Prado. Não, senhor. Esse rapaz aqui. Não, senhor. Esse rapaz aí que rouba aqui. Levanta. Segura aqui. Levante por bem. Você vai me desrespeitar? Não, senhor. Você vai me desrespeitar? Jamais, senhor. Se você me desrespeitar, aí vai ser duro. Senhor, você vai me levar, senhor. Bora. Não, vai. Vai também. Dele. Meu documento tá aí, levanta do rapaz. Ah. Ele vai também. Eu vou preso, senhor. Não. Que a gente se disse a você. Vai fazer essa vergonha. Eu, senhor, se eu passar lá na 05, já entra a Fonseca, viu lá no sinal direto. Quem fica lá no sinal com aquele chapelão? Sou eu, senhor, na M da Fonseca. Resolve, meu amigo, você. Eu fico lá na plaquinha, você agrediu o cara. No sinal. É porque esse cara é acostumado a roubar os pais de família, senhor. Olha a cara daquele jeito de catriz. Esse outro foi preso por quê? Esse aqui tava me desacatando ali. Oi, senhor. Por favor, seu senhor, para o 05 de ano, né? Me dá Fonseca aqui, senhor. Empresa doméstica. Você trabalha para as presas já, vai? Já foi preso? Não, já foi preso? Não, eu sou cachaceiro. Você tá me desrespeitando por quê? Responda aí. Você disse que eu respeitei um vez, né? Como?
não é? Vamos ver? É, é, tá advogado. Vamos, aí é? É, vai, só, é, agora vai. Agora vai, já tá, vai, vai, vai. Ah, seu amigo, cara, se enrolou pra você, vai. Vai, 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 vai. Seu amigo, cara, pra mim sou eu. Não, é eu. Vai, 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 vai. O negócio que você... Daqui a pouco, você... Essa é a que você saiu. Eu botei o delegado, delegado. Puxa aí, minha Paulinha, tu pegou o tempo aí? Eu morava aqui na Princesa Isabel, eu tô morando na Rua do Motor. Sou do aluno da social. Puxa aí, minha porta é cabra, em casa. Não peguei nada, você recorre. Não tem ver assim, cadê que ele tá na cara? Esse bicho é um viado, ele pega uma cachada e bota uns comprimidos na cama dos outros. Você bateu no cara, meu irmão. Quer roubar aqui perto de nós? Aí vai sobrar pra nós, é nós morar. Meu amigo, a gente só tá cumprindo a lei. Ah, gente, você bateu no cara aqui. Que Aí ele veio, Você está preso porque agrediu ele. Minha mulher fazer a marca, falei quantas vezes, sai de casa não, meu filho, em casa tava de boa. Não é? Eu falei a ele, mano, quantas vezes, ó. É pra praça. Aí, ó. Tá vendo? Olha, Yeah.
Vai responder por lá. Aí tu fez o quê? Você vai lá pra dentro, porque ele não conhece a Macedônia. É, senhor, mas eu não desacatei ninguém, não, senhor. Mas foi, eu ia agredir na frente da gente lá. Eu agredi desmoralizando a polícia, você agrediu o cara na frente da polícia. Eu agredi o cara lá. Vai responder. Então vai responder por lesão corporal e ameaça. Se ela roubar perto de nós, senhor. Mas aí era pro seu papel, não era fazer o que era pra chamar a polícia, a polícia não viu. Inclusive, a gente tava lá pra isso mesmo. Ele deu uma divita. Tá vendo? Ele deu uma divita. Bora, deu uma divita também. Com licença aí, tá. Vai lá, meu irmão, vai lá. Um atrás do outro, em silêncio, tá bom? Com licença aí, senhor. Não, a gente vai fazer ainda. Lá no vento da frente, tá? Serviço do terceiro tempo contente, pegou 5 ocorrências, os bois ficam tudo doido. Eita, aí, osso, é essa? Peguei nenhum, achei. É do dia, é do dia aparecer. É do dia. Não adianta para procurar você. Gonzo Pena, na Afonso Pena ali, a gente bateu a foto. Começou, falando com a montada, né? Ei, muito abraço saindo aí que é danado pra pegar a ocorrência, aparece os pés dele. É não, pô, isso é por ela. Você diz que tem vez que dá, tem vez que dá. Agora quem tá na era. E depois para a mulher pra outro. É, não sei o que, apareceu o colo. Olha, viu o carro? Em atalhas dadas, com os arras tá ligado a porra dele, tinha droga, prisão. É, embriaguei enrolando toda a porra. Tá falando pra roda, que fala. Você não disse, meu irmão. Não acha nada. Meu Deus. De novo, meu irmão. Bota a cabeça. Pra que é isso, meu irmão? Pra que é isso, essa. Essa bala tava agora com a missão. Esse pobre por que quer? Tem uns beijos desses.